Não foi ruim, não. Tipo, é isso, galera. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal. Eu vou compartilhar lá no grupo da Aliança. E é isso. Dá tchau pra galera aí, Chewbacca. É isso aí, tchau, galera. Pra quem gostou, deixa o like aí no vídeo. Se inscreva também, né? Que é muito importante se você quiser receber os próximos vídeos aí do Sleeve. E bem, é isso aí, galera. Até a próxima. E até mais. Corta!